Boa noite, senhoras e senhores, e sejam bem-vindos a mais uma grande final da final mensal do mês de maio da GoPT for LOL. Jogo este que irá colocar do lado azul os SOS Esports Alpha contra os Kick Esports Club, que irão jogar do lado roxo. Eu sou o Candy Sucks e comigo tenho o Relixis para me ajudar com este mesmo comentário. Muito boa noite a todos. Boa noite. Finalmente, de volta às streams, não é? Exatamente. Desaparecem, não dizem nada a ninguém. Foi uns tempos. Foi uns tempos em que eu andava a dar na coca e não. Dar na coca. Tem que estudar. Jogar, estudar. Pois está bem. É difícil. Está bem. Está bem. Podemos ver os bandos de minhas, não, né? Nenhumas. Zero. Tenho o Bruno. O que é que eu preciso de ti? Cassiopeia, Urgot e Ari são os bandos. Ha ha ha. Interface. Trollolol. Cassiopeia, Urgot e Ari são os bandos do lado dos SS. Contra Yorick e Shen. Não falta aqui nada. Acho que falta. Curioso. Falta aqui um champion. Então. Yorick e Shen vão ser, não, aparentemente, só os únicos. Vão ser os únicos bans do lado dos Kick. Kick esses que, após a first pick Nautilus, escolhem de imediato a Janna e a Morgana. E não sei até que ponto é que isto é bom para os SS. Assim, à partida, não sei até que ponto é que isto é bom. Uma das coisas a mencionar é que é muito CC pela parte. Logo, os dois primeiros champions é muito CC da parte dos Kick. Eu estou a ver aqui o Darius aberto. Para quem ainda não sim, conhece, o Darius também está, exatamente, também está livre. É o champion mais OP que alguma vez assisti. Impossível, sem mais OP. Sim, sinceramente, hands down é OP. O facto do ultimate dar 3 damage, ainda por cima o facto do damage do ultimate ser ampliado pelo número de stacks da passiva, é algo de... não sei. Eu não... Lá está, a única palavra que eu consigo encontrar para descrever esse mesmo ultimate é OP. Preciso de sonar a fato. Urgentemente. E o curioso é que nem os eu já nem falo. Escolheram, e não sei se agora os Kik vão escolhê-lo. Eu não sei se eles têm usado na composição de times deles, se têm usado o Darius ou não, né? Sim, exatamente. Exatamente. Também é preciso treinar ou praticar com o champion a ver se ele realmente entra na compa ou nem por isso, mas lá está. Tendo em conta que ele tem um ultimate extremamente OP, que ainda preciso, aliás, eu nem sequer referi o facto do ultimate dele refrescar por cooldown se der o last hit. Aliás, aparentemente não é se der o last hit, é se der o last hit ou se o champion morrer entretanto. Exatamente. Acho que é um imediatamente após. Se morrer com as stacks do passivo, tens também conta. O cooldown. Exatamente. Sim, lá está. Eu não tenho quase a certeza absoluta que não era suposto funcionar assim, mas pronto. Tenho a certeza absoluta que era para refrescar o cooldown só e unicamente se desse o last hit com a skill em questão. Whatever. O curioso do Darius é que ele foi banido das qualifiers da DreamHack, ele já tinha saído, mas no entanto foi banido e ninguém podia jogá-lo, nem ninguém podia bani-lo. Faz conta que o champion não existia. Exatamente, eles estariam certamente a utilizar a tournament version do jogo, tournament version essa que nunca conta com as alterações que são introduzidas, pelo menos a nível de items e de nerfs e buffs nos bonecos. A tournament patch, aliás, tournament version, quero dizer, geralmente é um patch anterior àquele em que nós estamos a jogar. Olha, daí que não existir, que não foi na tournament realm, não existir o Darius nem o Athena's Unholy Grail, aliás. Mas exato. Sim. De qualquer das formas, podemos ver que a seguir ao Nautilus foi escolhido Soraka e Ashe, e agora Jax e Vladimir. Jax certamente que irá para solo top, parece-me. Vladimir para o mid. Vladimir que irá jogar contra a Cassiopeia, sinceramente. Bem, a pool não vai ajudar de muito, a não ser para dar dodge. Contra isto passado no confronto direto, contra a Morgana, não sim. Não é Cassiopeia. Contra a Morgana, enganei-me. Pouco barulho. Contra a Morgana, não sei até quanto é que a pool vai ser, ou lhe vai ser muito favorável, mas lá está. É como tudo. Iremos ver. Portanto, vamos ver. Jax contra a Irelia, que vai ser numa lane muito interessante. Gosto bastante de ver o Jax e Irelia. É sempre extremamente interessante. Se bem que ontem
Para quem não acompanhou, e volto a recordar que podem ver os jogos que foram streamados ontem através do nosso canal da Twitch, www.twitch.tv/slpttv. Lá tem todos os jogos que foram streamados até ao dia de hoje, gravados. Podem passar por lá, dar um salto, ver os jogos que foram gravados, deixar lá um like, que a gente não se importa, Eu penso que etc, etc e tal. Mas sim. ainda tem jogos de quando tinhas voz de criança, não era? Tinhas É, aquela desde que sim. voz fininha. Tinha a voz fininha. Não, isso acontece quando as calças de ganga estão mais apertadas. Não sei se. Agora, como, pronto, estou. Calças de fato de treino, isto. Pronto. Mas sim, muito especialmente uns jacks de Surge e Smite, será? Ou será que vai alterar à última da hora? Vai alterar, será, É penso que exatamente, será é um exhaust. Jax Jungle e Nautilus Top. O Jax a trocar a última hora o Surge pelo Exhaust, e acho muito bem. Surge é. Se bem que lá está, até era interessante ver no Jax, visto que ele beneficia tanto de AP como de AD. Isto para o Attack Speed e etc. Era interessante, mas meh. Mais um fail da Riot, que é? Exato. Entretanto, podemos ver aqui que, para além do Jax, bem, isto já falámos, do lado do Skik. Vimos o Israel e a Irelia, a Irelia que irá solar top, o Israel que irá ser o AD Carry, novamente a vermos. Bem, ultimamente temos visto mais Ignites do que eles nos AD Carries, bastante interessante. Exato, é uma das formas de dar counter ao Will. O metagame que há uns meses atrás era só o Will, as pessoas começaram-se a tentar contradizer o Will e começaram a levar Ignite na botlane. E será Sim, e vantajoso, isto também. é, o Exhaust da Janna e o Ignite do Israel Exato, é muito vai bom. ser extremamente vantajoso, especialmente visto que estão contra uma Soraka. Mas de qualquer das formas, vamos então passar às rodas, começando pelo AD Carry do lado dos SS, que será a Ashe, que mesmo assim ainda vai jogar de Flash e heal. Creio que é importante, sinceramente, visto que ela não tem escape mechanism. 15 de Physical Damage, 12 de Magic Resist e 13 de Armor. Aqui, da parte dos Kik, o Israel que irá levar Ignite e Flash, vai usar 13 de Armor, 12 de Magic Resist e 15 de Physical Damage. Tem tudo bastante standard. Portanto, o Vladimir que irá, parece-me a mim, para um mid, muito possivelmente Ghost e Ignite, a utilizar 8.5 Magic Pen, 15 de Ability Power, 12 de Magic Resist e 13 de Armor. Bastante Da curioso. parte Morgana, que possivelmente irá encontrar o Vladimir de Ignite e Flash, vai usar 8.5 de Magic Penetration, 3.7 de Mana Regen por 5, 12 de Magic Resist e 15 de Ability Power. Portanto, o Nautilus que à partida irá solo top de Flash e Ignite também, vemos 13 de Armor, 12 de Magic Resist, 15 de Ability Power e 15% de Attack Speed. Irelia, que vai top também, vai usar Flash Ignite. Como runas é 8.5 de Physical Damage, 13 de Armor, 12 de Magic Resist e 8.1 de Health Regen por 5. Portanto, o Jax que irá estar na jungle, como referimos, de Exhaust e Smite, como deve ser. Irá utilizar 13 de Armor, 10 de Armor Pen, 12 de Magic Resist e 9.6 de Physical Damage. E o Dr. Mundo, exatamente com os mesmos Summoners Exhaust e Smite, vai usar 15% de Attack Speed, 24% de Magic Resist at Level 18, 1.5% de Movement Speed e 21% de Armor. Mas assim ainda dá para ver a pobre da Soraka, que vai jogar de Flash e Exhaust, 8.5 Magic Pen, 28 de Ability Power at Level 18, 3.0 Gold per 10 e 13 de Armor. Bem, entretanto, estão a dar-me Felizmente, o jogo já informação de começou. que vamos fazer remake. Ok. De qualquer das formas, nada nos impede de, pelo menos, comentar acerca do setup. Vamos Olá. fazer remake, né? Vamos fazer remake, né? Sim, o Brito disse-me que iam fazer remake, posso lá saber porquê. Mas de qualquer das formas podemos lá estar, podemos comentar um pouco acerca dos setups e do que achamos, em particular, dos setups de cada equipa. E sim, como mencionaste muito bem, Janna e Morgana, extremamente importantes a nível do CC. Visto Exatamente, que a vai ser Janna tem. algo. Durante as teamfights a Janna tem um controle extremo. Ou extremamente absoluto acerca de tudo o que se está a passar à sua volta, visto que tem um knock-up global, simplesmente é efetuado em linha reta,
Ou seja, os champions têm que estar todos em feeling indiana, senão não levam um knock-up. Tem um slow ainda, tem o shield que também dá AD. E ainda tem o ultimate que é realmente o mais importante. Consegue fazer um reset, por assim dizer, uma team fight. Entretanto, então, apenas para recordar o jogo. Para sair, né? O jogo não começou. Sim, eles quando saírem todos da sala, a gente. Nós podemos sair também. De qualquer das formas, não vejo grandes possibilidades de AOE, por assim dizer, isto para os SS. Bem, a não ser o Ultimate de Nautilus, também tem um knock-up, que acaba por ser global. Eu quero ler o que está a ser escrito no chat. Exatamente, já está a gente a sair. Okay. Vamos dar endgame. Já saíste? Exatamente, já dei endgame, sim senhor. Sim, exato, cá está. O invite. Ok. Só aqui alterar isto novamente. Para as pessoas poderem ver o que está a passar. Mas sim, eu acho que, sinceramente. Bem, lá está. O Vladimir, ao dar o seu ultimate, vai aumentar o damage que os champions vão receber, ou a equipa adversária vai receber, dos seus colegas de equipa. Isso acaba por compensar um pouco o facto de ele não ter um burst damage, por assim dizer. Lá está, ele o que vai fazer é ampliar o damage das outras pessoas. Ele vai despejar o ultimate, usar as suas skills e depois esperar que alguém dê o burst no champion que é preciso ser burst, que neste caso será certamente o Ezreal. No entanto, o Ezreal também, como tem um escape mechanism, não tendo no entanto o heal, não sei até que ponto é que vão conseguir apanhá-lo, especialmente visto que vão ter que se ver com o Doutor Mundo, não que é bom. O que eu acho da parte dos Kik é que a única coisa que o Israel vai fazer vai ser estar ao longe por trás da parede da Morgana e da Janna. Se tentarem, sim, uma team fight mal começa, a primeira coisa que a Morgana irá fazer vai ser largar o seu ultimate. Exato. Né? Tentar e prender o máximo. Segura toda a gente dos SS, o que facilita a seguir para o Israel e poder atacar sem receber damage, não é? Exatamente, no entanto, se por alguma razão houver um Jax ou algo assim do género a cair de imediato em cima do Israel, o que pode acontecer é a Janna separar as pessoas do ultimate da Cassiopeia, da Morgana, e eu a dar-lhe com a Cassiopeia, Jesus. Mas sabe, é tão comum ser ao contrário, ser a Morgana banida e a Cassiopeia escolhida. Exatamente. Pronto, ainda não me inteirei do facto ainda. Mas de qualquer das formas, se houver algum erro de comunicação ou algo assim do género, ou algum burst no AD Carry, porque lá está, qual é que é o objetivo real dos suportes? É defender o AD Carry. Se por acaso alguma coisa acontecer ao AD Carry, se cair três pessoas em cima, neste caso a Irelia foi escolhida do lado contrário, exato. Mas, por exemplo, o Nautilus, se por acaso conseguir colocar o ultimate no Ezreal, mais o Jax dar o salto para cima dele, a Janna vai ter obrigatoriamente que utilizar o ultimate. O Ezreal não vai conseguir sair de onde for apanhado, muito sinceramente. Lá está, também, tendo uma Soraka. A Soraka não é... Tem os silences, para além disso, tem o heal também. Se bem que os cooldowns não são grande coisa. Sinceramente, a Soraka foi um pouco nerfada nos patches mais recentes. E agora já não pode dar ele a si próprio. Aliás, não pode dar não pode dar mana a si próprio. E sinceramente, era um pouco OP também. Mas o heal, mesmo assim, ainda continua com um rácio bastante alto. E com um heal base também bastante alto. Qualquer das formas vai ser apenas uma questão de ver isto. Sinceramente, o que vamos ver vai ser, acho, a formar até cerca dos 30 minutos. Creio que não vai ser grande envolvimento dela neste teamfights. Tem a equipa dos SS tem uma team muito de late game. O Jax, o Vladimir. Só esses dois. E acho que quando chega aos 30, 35 minutos já tira muito damage com Infinity Edge e a Phantom Dance. Exato, mas precisa dos items, lá está, o Ezreal nem por isso, o Ezreal precisa do shield da Janna e pronto. Exato. Sinceramente, não precisa de muito mais do que isso. Para dar um damage assim, respeitável.
Lá está, isto. As lanes estão, eu diria, equilibradas. Se as jogar exatamente como a lane dela lhe indica, ou como a lane partner indica, que neste caso será defensivo, de certeza absoluta, especialmente porque ao início será que tem escudando. E antes de ter os items necessários para ser viável jogar de uma forma um pouco mais ofensiva, acho que vai ter que jogar extremamente defensivamente, muitas das vezes até debaixo da torre, de certeza absoluta. Passo que o Ezreal pode, ou tem a liberdade de estar um pouco mais à frente, até porque, para além de ter um flash, ainda tem uma Janna consigo na lane. A Janna que neste momento acaba por ser quase como o Alistar, lá está, ninguém ganka lanes com o Alistar porque sabem que assim que aparecer, assim que o jungler aparecer, leva logo um headbutt para trás, ou se por acaso gastarem flashes por aqui em cima do AD Carry, um pulverize. E um flash logo de seguida para sair dali também. É extremamente. Eu não digo que é impossível porque nada é impossível no jogo. No entanto, é extremamente difícil gankar umas lanes em que exista um champion que tenha dois CCs nas suas skills. A Janna será um pouco mais fraca relativamente a isso, visto que tem apenas um slow e um knockup. No entanto, a partir de level 6 acaba por ter um terceiro CC, que é um knockback. Também não é nada mau, muito sinceramente. Exatamente, e não se estavam aqui a dizer que o meu microfone estava um bocadinho de caca, e eu sei, não é Israel, eu tenho mania, peço desculpa, é Ezreal, tudo bem. És um bot, és um bot, não sabes dizer o nome dos Eu champions, volta para a gosto de escola, homem. simplificar. Agora, Israel, repara que é uma terra bonita, A ganda gíria é para lá, fofinho. mas, exato, Israel fica mais bonito. Qualquer das formas, também vamos ver. Lá está, não sei até que ponto é que Vladimir contra Morgana é uma opção assim tão boa quanto isso. Apolo não safa do ultimate, se ele for apanhado. Safa-o sim, no entanto, do Dark Binding, não sei até que ponto também é que o safa do W, o spell do W, o AoE, que fica no chão. Lá está. É uma questão apenas de ver. Vladimir que também tem de chegar bastante perto seja de que champion for para dar algum damage. Seja com o Transfusion, no spell do Q, como com o Tides of Blood. Não é mesmo? Ops, peço imensa desculpa. Entretanto, configurando o starboard. Fala um pouco, Relixis, diz lá o que é que achas. Não há muito para dizer, eu sei. Não estava Não a há muito. comentar que o nome Ezreal, e eu digo Israel, né? Fica assim um bocadinho mau. Não vou dizer a palavra que disse no chat, mas fica um bocadinho mau. Basicamente, gosto bastante da composição da team dos SES. É muito focada para late game, com bastantes engages. E Bastantes mas lá engages está, também, não tendo diria, mas ali o Nautilus que consegue fazer o engage. em conta E que pode ser eles devastador, né? têm uma Ashe e um. Tendo uma Ashe e um dos AP carries a ser também mais viável, ou mais útil, por assim dizer, no late game, não sei até que ponto é que é viável, se é que me estou a fazer entender. Entretanto, parece que desta vez já não há problema nenhum com nenhuma das equipas. Não sei o que é que está a passar no chat. Entretanto, creio que podemos ligar. Toda a parte dos Kik, a Morgana está com 4 barras de ping, por isso bem que já com 300, 400 de DPS. E é sempre extremamente chato de ver. E entretanto, eu creio que. Vamos a ligar, ou será que não é aqui? Não deve ser aqui, de qualquer forma. Que se dane, também não precisamos de saber o que é que eles estão a escrever ou não. Já tivemos alguns pings do lado dos Kik, também agora dos SS. Pings possivelmente a dizerem onde é que, ou a tentarem acertar na posição dos membros dos SS.
possivelmente a indicar que está a gente a defender aqui e aqui também, o que seria extremamente comum. No entanto, a realidade é que não está ninguém a defender coisa nenhuma. A Ásia será que estão a fazer os golems, também como temos visto. E aqui o Ezreal a roubar os rates do Jax. Sim, exatamente, a roubar tanto o rate grande como uma pequena. Também para dar um pouco de counter, por assim dizer, à XP extra que a Ash e a Soraka. Soraka, nesse caso, não ganhou XP nenhuma, mas a XP que a Ash ganhou. Vamos ver agora o Ezreal mesmo à frente. Não, não está. Mas pronto, sempre é melhor do que nada. E sempre é melhor do que começar apenas a level 1 sem XP nenhuma. E aqui a vantagem é que já atrasou um bocadinho o Jax, já lhe roubou o raid grande, e o Jax aqui decide não limpar o campo dos raids e ir diretamente para o raid. Exato, lá está, isto o que faz é que o Jax neste momento o Jax podia limpar os golems, ou ir fazer os golems, e ia ficar muito mais perto do level 3 do que o que está agora. No entanto, como a Soraka e a Ash roubaram, por assim dizer, esse mesmo camp, o Jax agora vê-se realmente reduzido a isto, de fazer o red buff a level 2. Entretanto, cá em baixo vemos o Knight a sair, um auto-attack, o Will da Ash a ser utilizado, e mesmo assim acaba por ser a First Blood para o Ezreal. Mais o seu Burst Damage, este shield, lá está, 91 de AD. Um Ezreal com botas e hipótese a começar com 91 de AD. Não são fixos, eu sei, dependendo do shield, eu sei. Mas de qualquer das formas. Mas muito bom ali o Ignite eficaz. Ele ainda gastou o flash para poder dar o último hit na Ash. Que foi necessário, diga-se de passagem, visto que o Ignite também já estava a acabar. E agora penso que esta botlane vai ser muito dominada pelo Ezreal. Sim, de certeza, absoluta. E pela Janna. Mas era exatamente aquilo que estávamos a prever, muito sinceramente. Que era o que era, um Ezreal a jogar extremamente ofensivo, visto que a Soraka early game não tem cooldowns que consigam realmente dar um sustain fixo ao seu carry. Portanto, vemos o Dr. Mundo a tirar umas pastas pela jungle fora. Extremamente interessante. Agora, estou à espera de que o mundo agora vá à base e vá à top lane. E o Nautilus aqui, penso que vai ter dificuldades contra a Irelia. A Irelia está, além do Nautilus, vai puxar agora contra a Irelia. A Irelia apenas ficava a farmar o que obrigava o Nautilus a se colocar um bocadinho estendido e a possibilitar o gank de Dr. Mundo. O Corporate Mundo já não é doutor. Sim, agora é. Deixou de ser doutor. Entretanto, vemos o abraço na Soraka. E é graças a ele que temos as skins extremamente baratas. Temos que dar graças ao Corporate Mundo. Eu votei nele para. Sempre bom saber isso. Para ser o presidente. Nem mais. Felizmente, o meu voto não conta para nada, por isso. Entretanto, vemos o Ezreal a colocar uma ward. Não será muito comum, mas. Tendo em conta também que teve a First Blood, creio que se pode dar. Pode dar-se ao luxo de comprar uma ward também para ajudar um pouco a carga no suporte. Exatamente, já está aqui o Dr. Mundo. Exato, a ser apanhado, a exausta ser gasto, o Ignite também. E a cair muito bem, ainda a tentar usar Dreadline para escapar, mas o Ignite e o Exhaust. Exatamente, entretanto, cá em baixo vemos os exhausts a serem gastos, tanto do lado dos SS como do lado dos Kiko, e o Ezreal agora irá tancar um pouco de torre, como podemos ver, entretanto o damage é muito. E obrigar também a Soraka a utilizar o flash. Lá está, é exatamente isto, Ezreal e Janna, é exatamente isto, não há palavras para descrever o RS da lane. Entretanto, o Jax também apareceu cá por baixo, entretanto não aconteceu nada, visto a direita de câmera não ter trocado automaticamente. Mas de qualquer das formas, lá está, a Ash a ver-se extremamente apertada ou empurrada contra a torre constantemente, tendo em conta o burst damage que o Ezreal tem. É que está, ele nem precisa de Mystic Shots, ele simplesmente com auto-attacks consegue empurrar a Ash de volta para trás e dar o seu arresto todo.
Exatamente. O Ezreal também já tem duas Doran's Blade, por isso. Acho que apenas tem as botas. Penso que enquanto acho não for à base e comprar algo para se manter na lane. Sei que tem a Soraka, mas não lhe irá servir muito quando o Israel já está a tirar 103 de damage. Ainda por cima com o shield da Janna será difícil para a Ashe Sim, 103 de mais recuperar. 75, atenção. Exato. Faz um total de 103, 178. Exatamente. 178 mais o shield da Janna. Shield esse que, como podemos ver, a Eye of the Storm já está a level 3, como seria também de esperar, visto que ela já está a level 5. Mas sim, entretanto, vemos agora o Jax que iria fazer o blue, mas a ser visto. Aliás, a Morgana e o Dr. Mundo a serem vistos. E a Portanto, Soraka mais vemos o Ignite aqui. novamente, exato. Meu Deus. Vamos recuar um pouco para ver esta kill também. Cá está a Soraka num overextend. O Alling ela a acertar. Como seria de esperar, sim. Estão aqui a pedir para metermos o scoreboard da amostra. Creio que não há grande utilidade, mas sim. Scoreboard vê-se de quando em vez. E aqui o Corporate Mundo a roubar o blow da equipa dos SES. Já está a haver pings no Draco. O Jax também já se dirige para o blow. Infelizmente não está lá. Ele vai ser obrigado a recuar. Sim, já está Morgana agora a ser vista pelo Vladimir, a utilizar apenas o ultimate para ele, o Ignite também a sair. Mas agora também de pulo, não sei até que ponto é que isto foi. Bem, conseguiu matar a Morgana. Burst damage mais o Ignite. Ainda acabou por gastar também o Ghost. Não foi nada mal, digo já. Mesmo apesar da presença Exatamente. da Janna. Nada mal. É uma kill para a equipa dos SES, uma kill para o Vladimir, que é sempre muito bom. Exato. É sempre bom quando um dos champions de late game começa a ter kills. E esperemos que seja a primeira de muitas. Sinceramente, tendo em conta o setup do Skip, creio que o Vladimir vai mesmo precisar de bastante feed. Portanto, temos aqui em cima o Ares no Nautilus, o shield Irá do ser Varth. certamente agora uma sete, não, não. Que o Ezreal a decidir e muito bem recuar, acho que já tem a sua sete, já que já estava pronto para o gank. Sim, entretanto, com a certeza vamos ver um dive quando este shield acabar. Não sei porquê, mas. Não, entretanto, o Nautilus vai mesmo recuar. Mas sim, vemos o Dr. Mundo agora que irá facultar certamente o Blue à Morgana, cá está. E aqui o facto de Nautilus ter ido à base já dá uma vantagem excelente para a Irelia, que já está com 92 minions agora e apenas 51 para o Nautilus. Exatamente, 41 creeps a mais para a Irelia. A Irelia que optou por fazer duas Dorns em vez de fazer uma outra build qualquer, ou seja, em vez de escolher items, optar pelos Dorns. Ou se lá saber porquê, visto até que mesmo que tinha a vantagem sobre o Nautilus. E agora Vladimir que poderia ser apanhado fora de posição, mas a ward, ver o Dr. Mundo também conseguiu desviar-se do. Aliás, ajudou bastante a desviar-se do Infected Cruiser. De qualquer das formas, podemos ver que já está level 9, agora as Transfusions irão sair a 3 segundos de cooldown. São 4, mas ok. Close enough. A ser apanhado Aqui numa Dark Pendant da Morgana. a vantagem aqui do Israel é Israel, desculpa, na bot lane está a impedir que as farm já o Israel está com Sim, este entretanto 86 cá em cima gás com 56. vemos a Irelia a ser perseguida pelo Jax, no entanto, creio que já não vai dar em nada. Exatamente. Como seria de esperar. Jax agora a passar à frente da ward. E era a voltar à carga no Nautilus, como podemos ver o slow da Fades a procar. Também muita sorte para a Irelia, a procar constantemente o slow da Fades. Isto que me dará a mim Já está que aqui me já. acontecesse assim.
E já que se voltou, isto significa, obviamente, que o Drake está ou irá ser feito por parte da Chiquique. Está, isto é uma jogada, é sempre uma jogada extremamente inteligente, que é forçar o jungler a ir top, atrás de um overextend. Portanto, temos agora alguma overconfidence da parte do Ezreal, que pode mesmo morrer, mas o Monsoon da Janna, portanto, o flash da Ashe, mas que é o Lingale tão bem colocado do lado da parte da Janna, a impedir por completo aquele último auto-attack que iria certamente dar aquilo do Ezreal à Ashe. Muito, muito bem jogado da parte da Janna. A mostrar que, Apesar disso, lá está, a Janna ainda se colocou em frente, exatamente, para o para vôlei da Ashe. tancar o volley, exato. Isto é big plays, my friend, mas vale a pena. Big plays. Ou não seria esta uma final mensal da GoPT Farnall, não é? Exatamente. Recordar que neste torneio, por assim dizer, e vamos agora o Ignite a sair e o Ultimate que caiu, exatamente, acaba por não ser suficiente para deitar o Doutor Mundo abaixo. Não estaria à espera de outra coisa também, Já vão sinceramente. para o segundo blue da equipa dos SS. Já fazer spawn dentro de uns segundinhos, penso eu. Isso será apenas uma Exatamente. questão de Já esperar, fez etc. spawn. E Skika aqui a controlar e muito bem a jungle dos SS. O que é sempre. Impede sempre o Jax de ficar com o blue. Exato. Impede o Jax de ficar com o red se derem red no red, né? Mas dois blues já faz alguma diferença. Nem mais, e como podemos ver, o Jax está mesmo até a level 7, passo que o Doutor Mundo está já a level 9. Mesmo o Doutor Mundo não tendo. Aliás, ficou com um dos blues. Terá sido o primeiro que foi roubado, exato. Portanto, vemos o Ares da Ashe no Ezreal. E agora muito damage na Soraka a ser obrigada a flashar, mas mesmo assim um auto-attack a garantir mais uma kill para o Ezreal, que neste momento já conta com 3, como podemos ver, para além dos 120 creeps no bolso, por assim dizer. 120 contra 77 da Ashe. Exatamente. Até mesmo o Nautilus 78 contra 128. Quase não, neste caso tem mesmo 60 creeps de diferença. E a diferença de para o Ezreal e a Ashe 2000. Isso irá Dois fazer cabos algo é diferente, exatamente uma BF sorte. E E o agora Jax foi a agora. altura do Red a ser roubado. Exato, o Jax agora a ver o seu Red a ser roubado. Portanto, segundo o marcador. Vemos agora a tentativa de dive na Ashe, já anda a tancar alguns hits da torre, mas a Ashe a defender, ou colocar-se numa posição mais defensiva, que pode agora apanhar o Doutor Mundo, no entanto não tinha as Frost Arrows ligadas, ou os Frost Shots, não estariam ligados, e não conseguiu apanhar o Doutor Mundo. Qualquer das formas, curioso, a Ashe não estar a levelar o Frost Shot, mas sim o Hawk Shot, ou pelo menos a colocar mais um ponto no Hawkshot do que no Frostshot. Ou seja, ela também sabe que está atrás do Ezreal, de certeza absoluta, até mesmo pelos items. E sabe que tem de recuperar de alguma forma. E neste caso irá ganhar, como podemos ver, mais 2 de gold cada vez que der um auto-attack. E que engraçado, agora diz mesmo Exatamente, o diz total de gold quanto é que já colecionou, era o que que já estava a ver. deu. Extremamente curioso. O que pareceu-me é que não dá os dois de extra gold quando a Ashe mata o menino com o volley. Pelo menos pareceu-me isso. Neste caso, Não o que tenho a diz lá é certeza, one de number Ashe certeza. kills a unit. Tendo em conta que diz lá isso, ela tem que dar ou tem que ganhar o gold extra cada vez que dá um last hit, seja com que skill for. Mas sim, parece que não está a dar, pelo menos ela estava a receber 21 de gold. Não seria como. De qualquer forma, vemos aqui o bait do lado do Vladimir, que vai até mesmo acabar por morrer devido à Sunwind Pool, mas não acabou mesmo por ser o Infected Cleaver do Doutor Mundo, dar o last hit. Vemos agora a Janna também a juntar-se, o All In Gale mais Exhaust, completamente devastador. Doutor Mundo a mostrar o porquê deste masoquismo ser completamente OP. E ainda o ultimate do Ezreal a cair muito bem no Jax, a acertar perfeitamente. Exatamente. Sim, o Ezreal que utilizou o seu ultimate da botlane, atenção.
Mas o Alan Gale da Jana que acertou exatamente na altura certa. Muita coordenação. É muita coordenação. E aqui ainda continua a lagar. A Morgana continua com 250 de lag. É sempre Mas bom. mesmo assim, é fazer um bom trabalho. Sim, exato. Tendo em conta que está mesmo exatamente a jogar de Morgana. Está bem que tem que acertar o skill shot, ok, mas o ultimate é só colocar também das champions e carregar no R, sinceramente. Tratando de agora o Ezreal a falhar o Mystic Shot, no entanto os auto-attacks a saírem, a Alingale já falhado, o Exhaust saiu no Ezreal, que já está a milhas, mas acaba por flashar, no entanto não foi o suficiente. Cá está o Monsoon, a razão pela qual se escolhe uma Janna, entretanto agora do outro mundo, a aparecer, a ação a continuar, e agora o Ezreal a utilizar também o seu ultimate, a acertar nos três champions, o Will a ser um pouco inútil, por assim dizer, double kill para o Dr. Mundo. O Ignite a sair, e agora a Morgana que quase acertava a sua Dark Binding no Jax. Portanto, mais uma kill para Ezreal e agora o Ace. Aliás, não foi o Ace, não senhor. O Vladimir está vivo. Mas sim, ambas as lanes a serem mortas, tanto top como bot. E mais um Drake para o Skik, que os irá colocar assim com exatamente 10 capas de vantagem relativamente à equipa adversária. Não são 10, ok, são 9.5, mas whatever. Deixa-me só dizer que a Soraka, acho que foi 0.5 segundos que a Soraka teve de reação para clicar no Astral Blessing para se curar, porque ela ia morrer com o ultimate do Ezreal. Ficou muito low, dá o seu Astral Blessing e consegue sobreviver com 50, pensou, ou 60 de HP. E mais um blue roubado agora pela parte da Irelia. Sim, A equipa de CS aqui com alguma dificuldade. era ali que neste momento já não precisa de prestar contas a ninguém, tem uma Fade, tem o Itzen, mais os tais dois Dorans. Lá está ela agora. Vai apanhar alguém, parece-me. Vamos ver, será que cá está o Stan a sair no Jax, entretanto. O ultimate é o play do Vladimir a sair, o Irelia quer continuar a fightar, o ultimate também do Nautilus a sair, o Ignite e a Irelia parece que vai morrer, não antes. No entanto, de levar o Vladimir consigo, ou pelo menos de ajudar a levar o Jax, também acaba por morrer, agora será a vez do Nautilus, certamente. Morgana que está a ficar sem mana, também sem HP, ainda a acertar o Dark Binding no Nautilus, que se vê obrigado a flashar por cima da parede e agora a utilizar o Dredge Line para se colocar ainda mais longe dos elementos adversários. Irá ser aqui um dive. A torre já está com muito pouco e o Nautilus vai cair certamente. Sim, exatamente. Um auto-attack, cá está do outro mundo. Dark Binding da Morgana também a acertar. Mais uma kill para o Dr. Mundo. O Dr. Mundo que está a 703, curiosamente. Já com o Spirit Visage, que é um dos itens-chave no Dr. Mundo, visto que aumenta os heals e os Regeneration Effects em 15%. Penso que vai sair agora o surrender da parte dos SS. Já estão a anunciar Giga, exatamente, sai agora o surrender. E os que ganham a final mensal de maio da GoPT para LoL. Exato, num jogo que foi extremamente one-sided, como podemos ver pelo scoreboard 14-3, a ser extremamente dominado a partir do logo do minuto 1, pelo menos a nível da botlane, pelo Ezreal. Ah, está. Pro place, caros amigos, por hoje foi tudo. Espero que se tenham divertido com este jogo. Não me diverti muito, ou poderia ter-me divertido mais, no entanto, pronto, lá está. Dr. Bond aqui a se provar eficaz. Exatamente. 7-0. Vou o jogo às costas. Pretty much ganks do mundo, muito, muito eficazes. Apenas para recordar que as inscrições para a GoPT for LoL do próximo sábado e para a Night Cup, assim como para a próxima Clash of Legends, que será a número 17, já se encontram abertas, por isso toca de ir inscrever, pronto, criarem a vossa equipa, caso não tenham uma. Na ESL, o site será www.esl.eu. Venham jogar connosco. Possivelmente tenham um shotcast também. Blá blá blá. Tens alguma coisa a adicionar, realista? Eu sinceramente fiquei um bocado mal depois deste jogo. É tão Não, bonzinho que sem sal. o que eu gostei de ver foi o Dr. Munda a fazer o jogo que fez, foi um jogo, um belíssimo jogo. É toda a gente que nos está a ver, tivemos mais de 100 viewers, muito obrigado.
por assistirem a esta final mensal Nem de mais. maio. Se bem que lá está, não foi o E é. jogo que gostávamos que tivesse sido. Nunca é bom ver um atropelamento, por assim dizer. No entanto, queríamos agradecer a toda a gente que nos esteve a ver, como o Relix estava a dizer muito bem, seja da comunidade portuguesa como da comunidade também brasileira. Um grande abraço para o Brasil. Eu não sei, Relix, se tens mais alguma coisa a acrescentar? Não, é só. Nhé. Vamos então dar encerrada por hoje e definitivamente esta GoPT for LoL desta final mensal de GoPT for LoL do mês de maio, com a vitória assim a ir para os Kick. Agradecemos novamente a toda a gente que nos viu. Não se esqueçam, um likezinho no Facebook. É sempre bom. www.facebook.pt/slpttv. Deixem lá um like. Nós gostamos e vão ajudar a salvar certamente uma criancinha algures no mundo. Resta uma boa noite a todos. Alexis, Boa despede-te das noite pessoas. a todos, muito obrigado a todos e até quinta-feira. Até amanhã. Tchau, tchau. Sim, quinta-feira já amanhã. Até amanhã.